Vocês pensaram que eu não ia rebolar minha bunda hoje, né? Ela já chegou, toda independente. Quem te desprezou, não tinha nada na mente. Perdeu a gata, peça, tá maluco na moral. Ela tá na cena e geral pagando pau. Sabe por quê? Porque ela é diferenciada. Bye.
chegar onde a gente quer.